Fala galera, chegando aqui na segunda loja. Lá na outra loja eu vou ter que tirar o áudio do vídeo, porque tava tocando uma música de fundo, então vou deixar sem um áudio aí. Belezinha galera? Bom, mas lá tá aqui ó. Comprei a Kombi aí, ó. Da Monster Trucks, né? Tá aí, ó. Um pouquinho pra vocês. Vamos ver aqui se tem alguma coisa ali. Tô na R-Rap aqui do novo shopping. O que mais tem aqui? Opa! Aqui, ó. Outra Kombi Monster Trucks, ó. Isso aqui, ó. Aí, ó. Chegou mais nada novo aqui na R-Rap. Umas pistas, uns packzinhos. Eu tenho que comprar esse pack aqui do Corvette pra abrir pra vocês aí. Pra vocês darem uma olhada nesse pack aqui. Vou comprar ele em breve pra gente ver. Esse pack aqui a gente já viu, né? Esse aqui a gente já viu. Mainlines não tem nada. Lote 2021, mas nada de novo. Derruba mesmo. Tem algumas coisas 2020 aqui no meio. Tem essas daqui, ó. Mas tá caro. Essas minis aqui são bem legais. A coleção delas aqui, ó. Difícil achar esse Fusca aí, né? Não acha nunca. Ó. Tem um verde, tem um azul. Tem um amarelo. Tem um vermelho. Deixa eu ver isso. O que que tem lá no fundo? Beleza, é isso. Então, ó. Tem o... A Barracuda, né? A Barracuda. Tem o Camaro. Aqui então, tem a Barracuda, o Camaro, o Cougar e o Mustang. Só falta o Fusca aqui mesmo pra completar a coleção aqui. É R$69,90. Também tá um pouquinho puxado, né? Tá um pouquinho puxado. Aqui também tem um pouco dessa coleção aqui, ó. R$39,99 tá barato. É, o que chegou mesmo foi os Monster Trucks aqui. Tá aí, ó. Lá na Americanas paguei R$34,99. Aqui R$39,99. Vou deixar essa Kombi aí, ó. Pra quem quiser. Beleza? Já peguei a minha. Tem algumas coisinhas aqui também, ó. Isso aqui foi o que sobrou. Dos Minions. Vamos ver, ó. Pista aqui tem um monte. Tem esses packzinhos aqui, ó. Aí, ó. Vem um Bunny Shaker exclusivo do pack aí. Esse aqui eu já mostrei lá numa outra loja pra vocês. Vamos ver o... Os Maisto, Maisto tem bastante, ó. Maisto tem bastante. Ai, tá tocando uma música aí. Espero que não cortem o nosso vídeo. Mas tá aí, ó. Maisto. Maisto tem as motinhas. Isso daqui parece com o Team Transport, né? Mas a rodinha ali já zoada, ó. Vamos ver. Mas tem uns maestros aqui bem legais, viu, gente? Vamos ver se a gente acha que... Esse daqui, ó. Essa Porsche aqui tá bem legal, ó. Qualquer dia eu vou levar essa Porsche aqui. Da Maestro pra gente abrir ela aí. É isso, derruba tudo. Mas tem bastante coisa legal, ó. Bastante coisa mesmo, da Maestro. 50 reais cada um, R$49,90. Dá uma arrumada aqui. Aí, ó. Tem bastante coisa, gente. Mas isto aqui, aqui tem outro. Legal, né? Olha, esse daqui tá bem legal, ó. 99.
R$100 um negocinho disso aqui. Aí, ó. Tem umas carretinhas ali também, ó. Aqui. Aqui já é mais simplesinha, né? Já é mais simplesinha, mas tem. Bom, tá aí. Lá no outro já valeu a caça, né? Já consegui a Kombi, então já consegui o que eu queria. Ó, tem umas escalas maiores aqui, ó. Mais bem feitinho. Tem uns negócios bem legal aqui. Tudo bem? Já, obrigado. Filmando algumas coisinhas aqui. Bom, é isso, galera. Fala, galera. Tô eu aqui já no nosso estúdio. Belezinha? A caça de hoje rendeu apenas a Kombi, mas teve bom. Foi legal, deu pra gente andar bastante lá, né? Tá ali o Fusqueta ali, ó. O meu Monster Truck Fusca já tá ali, posicionado. E tá esperando a Kombi, né? Tá ali, ó. Aqui o carrinho. E a Kombi que a gente achou hoje na caça. Foi legal a caça de hoje, galera. Foi legal, a gente conseguiu ir nas lojas americanas. Nas lojas americanas, enquanto eu vou falando, eu vou abrindo isso aqui pra vocês, tá? Mas nas lojas americanas, tava tocando uma música lá que eu não podia deixar no vídeo. Então, eu tive que tirar o áudio aí das lojas americanas, tá? Só deixei o áudio aí da Re-Rap. Beleza, galera? Então, só vai aparecer eu falando aí na Re-Rap. Nas lojas americanas, não deu pra eu conseguir falar aí com vocês. De vez em quando a gente acontece isso mesmo, porque se a gente deixa, o YouTube derruba o nosso vídeo e a gente não consegue deixar o vídeo aí pra vocês. Então a gente tem que tirar o áudio de vez em quando. Beleza, galera? Então tá aí. Opa! Tirar isso aqui. Que isso é bonito demais, rapaz. O carrinho aí, ó. Pra quem não sabe, aquela miniatura, né? Que vem na parte de baixo aí dos Monster Trucks. É como se fosse... Ele é bem de plástico mesmo. Bem de borracha, ó. E... como se ele fosse amassado pelo... Olha que legal. Bem quebradão e tal. Então tá aqui o blister da Kombi. Tá aí. Ela vem drag bus. É uma drag bus. Show, hein? Eu gosto de drag bus. Tá aqui. Ela abre? Não. Ela não abre igual as outras. De metal, gente. Uma miniatura muito pesada, hein? Gostei. Tá aí, ó, pra vocês. Então, uma drag bus Monster Truck. Que miniatura legal, gente. Tá ali, ó. Símbolo do Monster Truck Hot Wheels. Primeira lateral. Parte de trás aí. A outra lateral. A parte da frente. E a parte de cima aí. Parte de baixo. Hot Wheels ali embaixo. E o nosso Fusquinha vai dar espaço pra Kombi. Aí, ó. Fica louco, hein? Olha lá, ó. Tem um Fusquinha. Vou colocar ele assim. Aí, ó. Bem legal, né, galerinha? Então, essa foi a mini aí de hoje que a gente achou na nossa caça. Só foi ela, então. Tá aí a nossa Kombi Drag Bus, né? Monster Truck. Deixa eu colocar esses aqui de lado. Junto com o nosso Fusquinha aí, Monster Truck. Gostei bastante desses dois aí, ó. Gostei mesmo, gente. Gostei pra caramba desses dois. Eu que não gosto muito dos Monster Trucks, gostei pra caramba desses dois aqui. Ficou bem legal mesmo. Belezinha? Galerinha, então esse foi o nosso vídeo de hoje da nossa caçada.
tá aqui, ó, a nossa mini, a nossa Dragbus aí, Monster Truck, o nosso fusquinho também tá aqui. Então, essa foi a nossa caçada de hoje, vou deixar ele aqui, então. Bom, galerinha, muito obrigado por ter assistido até agora, obrigado por estar curtindo os nossos vídeos aí. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, deixar nos comentários aí, que fortalece muito a gente, ajuda muito a gente. Curta o nosso vídeo e se inscreva aí para fortalecer a gente. Obrigado, até mais, tchau, tchau.